E essa menina que enganou a todos. Pra quem não conhece ela, ela é a Ju Tourette. Ela fazia vídeos sobre o dia a dia dela, de como era viver com essa doença, a síndrome de Tourette. Porém, ela está sendo acusada de mentir para os seus seguidores porque ela não tem essa síndrome. E pra quem não sabe, a síndrome de Tourette é um distúrbio neuropsiquiátrico caracterizado por tiques múltiplos, motores ou vocais que persistem por mais de um ano e geralmente se instalam na infância. E essa menina começou a fazer muito sucesso por causa da sua síndrome. Só que vazou vários vídeos dela, na verdade não vazou, ela mesma que postou, né? Vídeos dela normalmente, como se nunca tivesse nada, e até mesmo comprando coisas pra sua casa nova com o dinheiro que ela supostamente teria enganado o seu público. Mas e aí, vendo as imagens dela normal e as imagens dela tendo aí o seu tique da síndrome, você acha que ela realmente estava enganando as pessoas pra ganhar ali dinheiro em cima de algo tão sério?